Gente, que bagunça é essa aqui? Amiguinhos, vocês viram quem fez essa bagunça aqui nesse quarto? Só pode ter sido as minhas irmãs. Elas, quando vão se arrumar, elas fazem a maior bagunça. E pior que elas saíram, e agora vai sobrar pra mim ter que arrumar isso tudinho. Ai, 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 eu sabia que isso ia acontecer. Ô, mamãe! Que foi, Alice? Mamãe, olha só a zona que tá esse quarto. Meu Deus, o que aconteceu aqui, filha? O que você fez? Eu não fiz nada. Foram as meninas que fizeram essa bagunça se arrumando pra sair. Eu acabei de chegar e me assustei com toda essa zona aqui. Tem roupa pra todo lado. Pois é, filha. E agora? Como que a gente vai fazer? Ué, vamos ter que arrumar, né? É, vamos mesmo. Você me ajuda, filha? Ajudo sim, mamãe. Arrumando juntas a gente vai acabar rapidinho. Boa ideia, filha. Então vamos arrumar essa bagunça. Vamos lá, mamãe. Você guarda as roupas e eu junto essas coisas que estão no chão. Tá bom, então. Calma, filha, já tô chegando aí pra te ajudar. Eu sei que tem muita coisa espalhada e que você não consegue guardar tudo sozinha. Elas fizeram muita bagunça aqui, mamãe. Como que elas espalharam isso tudo? Eu não sei, né? Mas o jeito é arrumar. Já tá quase tudo arrumado, mamãe. Agora eu vou levar essa garrafinha lá pra cozinha e vou colocar esse brinquedo lá no quarto dos meninos. Vai sim, filha. Muito obrigada. Acho que vou aproveitar e vou trocar essa roupa de cama.
Tadinho, mamãe. Agora sim dá até vontade de ficar aqui. Tava uma bagunça mesmo, né, filha? Quando as suas irmãs chegarem, a gente tem que ter uma conversinha com elas. Não pode deixar o quarto daquele jeito. Pois é. Ainda se elas tivessem arrumado, tudo bem, fazia bagunça. Mas elas fazem a bagunça, vão pra rua e deixam tudo aqui pra gente arrumar. Pois é, filha. A gente vai conversar muito sério com elas quando elas chegarem. Muito obrigada pela sua ajuda, tá? De nada, mamãe. E vocês, amiguinhos? Vocês fazem muita bagunça no quarto de vocês? Fazem? Não pode, hein, amiguinhos? Se fizerem bagunça, tem que arrumar, senão sobra tudo pra mamãe. E a mamãe já tem muito trabalho pra fazer. Se vocês gostaram desse vídeo, eu quero muito like aqui embaixo. E se você ainda não é inscrito, se inscreva. Se tiver um botãozinho vermelho aqui embaixo, é porque você ainda não está inscrito. Então é só apertar nele e se inscrever, pra brincar com a gente todo dia. E não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amiguinhos, eles vão adorar. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Ai, agora eu vou descansar um pouquinho. Arrumar esse quarto me deixou cansada.